Boa noite. Será que eu vou tomar chuva? Tomara que não. Olha lá o cachorro brincando, que legal. Meu brother tá, mano. Foda. Foda também não poder fazer nada, né, mano? Olha o preju da porra, o cara tá sem trampar. Tá sem luz, né? Com luz. Tem luz, mas dos outros, né? Emprestado. Foda. É, tá dependendo dos outros, é foda. Sendo que não precisa, o cara paga tudo certinho. O cara é direito, trabalhador, né, mano? Foda. E o preju? Teve que gastar, sendo que o dinheiro que o cara ia gastar era pra adiantar o lado pra ele, né? Pra reformar a oficina dele. É foda, mano. O cara teve que gastar por quê? Porque caiu uma árvore, fudeu tudo, a elétrica do cara.
cara teve que refazer toda a elétrica. A elétrica do cara é empresa, né? De empresa, então. Semana que o cara tá sem energia, aí aparece os trampos pro cara, o cara não pode fazer porque ele depende da, né? Olha que lindo, né, mano? Olha aí do outro lado, que tá lindo, ó. Vai de boa. Pelo menos até aqui. Sorentes, é grande. É grande, mas não é dois não, ô pai. Pô. Ah, meu Deus, que calma. Olha o vermelho onde que tá. Trabalho. Vamos pegar marginal, pegar Raposo, é só assim, ó. Trânsito total. Bom, vamos cair para a esquerda agora, cuidado, atenção. Olha só o BDP. Maninho, deixa eu ver se vem, não, então tchau. Puta que pariu, hein, mano. Quer que eu passe? Eu passo, mano. Vai, eu me responsabilizo. Se o seu carro bater o retrovisor em mim, a culpa não é minha não, mano. Falou, vai, eu vou, né? Princesinha, as meninas vestidas de princesinha, tadinhas, mano. Ai, meu Deus. Obrigado. Vamos cair ali, ó. É horário de pico, filho. Bora. Thank you.
Tchau, marginal. Ixi, olha os homens ali. Carro bateu, moto caiu aí, ó. Puta merda. Tá piscando, filha? Tá, né, danada? E a bateria? Bateria tem dois pontinhos, tá bom demais. Tem um radar por aqui. Mas acho que é de frente. Olha lá, ele de frente ali, ó. Sem vergonha. Opa! Olha lá, trafica. Olha o Fuscão. Ah, Itamar. Saída? Olha o espelhinho, vai, vai brincando com o Railão. Estiloso. Estiloso, mano, ó. Da hora. Olha o retrovisor. Da hora, hein? Tratorzão, olha o barulho do tratorzão. Da hora, hein, mano. Só de boa, hein, tiozão. Da hora. Quem sabe um dia nós vira tiozão, só no estilão de Railão. É, da hora. Sai, Burguimão, não dá tchau. Deixa nós ir. Vai, caceta. Ei, Ferninho, como é que tá? Graças a Deus eu não tô de carro. Olha. Vamos abrir. Pede licença, filho. Opa, PCX. Deixa eu deixar fazer muito barulho, não. Se vai caminho, não. Ó, frejou, mano. Larga o celular, mulher, caralho. Celular. E o carro vindo pra cá, né? Tá. É, celular. Eu não vivo sem esse celular, literalmente. Meu ganha-pão. Até no trânsito. No celular. Né? É celular direto. Fique com Deus. Até já na Raposo Tavares, se Deus quiser. Bom fim de semana a todos. Brother, brother, foda. Tá passando um momento difícil aí, mas. Meu, eu tenho fé, tenho certeza que, meu. Força você tem, mano. Vai dar tudo certo, pode ter certeza. É fase, cara, é fase. Já passei por fase, vixe. Não tá meio maravilhoso pra mim, não, mas pode ter certeza que vai dar tudo certo, Fernando. Não, fica com